El Derrumbe é o centro comercial Artes Pedregal, foi especialmente mencionado em ao programa Oi Plus. Resulta que Eric Rubin, Mia Y Nina, La Família de Andrea Legarreta, Esteban, ao interior del Inmobile ao momento de lo que pudo ser uma tragédia. Los tres Esteban é o gimnasio, ubicado em ao outro extremo de La Plaza, como lo contou a mesma Andrea. Se trata del terceiro Jean Boutique Camendo, propriedade de Andrea e Y da El Cantante. La Plaza tenía una fachada salida, explicaram encargados del centro comercial a Legarreta. Y por suerte se dieron cuenta de que não estava firme, por lo que ao escutar ruídos começaram a desalojar Y a Codona. Foi na zona em remodelação, donde una trave colapsou, como se relatou em noticieros Televisa. No Buéridos, se mencionou que os clientes que iban a esse lugar estão indo a outras sucursais, pero aí seguimos e Y todo em ordem. Com informação de Tive Notas Y Las Estrelas, precalifica tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas. Y puedes disponer del dinheiro em menos de 10. www.premo.mx.